Podia jurar que eu ouvi a voz do preguinho. Deve ser engano. Socorro, dona Preguiça! Preguinho? Preguinho mais o quê? Ai! Vespas! Vespas! Preguinho! Por que que essas vespas estão te perseguindo, preguinho? Ai! Assim que eu me livrar delas, eu conto pra senhora! Ai. Tenta entrar aqui em casa, preguinho! Desta vez, pra deixar as vespas furiosas. Nada. Preguinho, eu te conheço. Eu só tava querendo ver um ninho de passarinho. Tu e os ninhos de passarinho. Que pássaro era esse? Antes de eu descobrir qual era, as vespas vieram pra cima de mim. Aí, só deu pra ver que as penas eram pretas e amarelas. Ah, não acredito. Te metestes logo com o Japim. Japim? Presta atenção. J-A-P-I-M. Japim. Também chamado de Japim, Xexéu e João Conguinho, o Japim é um pássaro amazônico que não tem canto próprio. Ele vive imitando o canto dos outros pássaros. É, vou te contar toda a história, inclusive como surgiu a amizade dele com as vespas. Ah, dona Preguiça, conta, conta, conta antes que elas apareçam de novo. Os índios contam a seguinte história. O Japim era um pássaro que vivia no céu, cantando para Tupã. Quando o chefe dos deuses queria dormir, chamava o Japim e ele cantava até que o seu senhor dormisse. Onde está o meu pássaro predileto? Aqui estou, meu senhor. O que desejas? Ai, meu Japim! Foram tantos os pedidos feitos hoje que de tão cansado não consigo dormir. Não, é só eu cantar um pouquinho que o meu senhor logo, logo vai dormir. Sei que sim, meu bom pássaro, mas desta vez o problema é grande. Não faz mal. Enquanto o senhor me conta, eu canto para que chegue um bom sono. Amanhã, descansado, o senhor resolve o problema. Mas que boa ideia! Oh. Várias tribos vieram à minha presença hoje. E qual é o problema, meu senhor? Desta vez, pedem algo impossível. Os índios têm ficado muito doentes por causa de uma peste terrível. Por isso estão querendo morar aqui no céu. Não posso trazer todos os índios para o céu. Isso aconteceu mesmo, dona Preguiça? Até hoje acontece. É só o índio ter contato com as doenças dos homens brancos. Às vezes, pode acontecer de morrer uma tribo inteira, dependendo da doença. Mas se os índios moram na floresta e os homens brancos na cidade, como é que eles podem pegar as doenças um do outro? Quando os brancos invadem as terras dos índios. Invadem pra quê, dona Preguiça? Ah, vão buscar ouro, madeira. Árvores também? Puxa, como foi que o deus Tupã resolveu o problema deles? Ah,
Bem, depois de dormir muito bem naquela noite, ele já acordou com a solução. Que todas as tribos que me procuraram ouçam a minha decisão. Como não posso trazer as tribos para o céu, enviarei o Japim, meu pássaro querido, para que com seu canto maravilhoso cure a todos. Eu, meu senhor? Sim, tu. Algum problema? Não, meu senhor. Se o senhor diz que eu posso, eu posso. Pois então, voa para a terra e cumpre a tua missão. Escutem todos meu lindo canto. Estou aqui para curá-los. Levanta, aldeia minha, e vivam todos com alegria. E assim fez o Japim. Com seu canto maravilhoso, expulsou a peste e fez desaparecer a tristeza dos índios. Eles, então, pediram a Tupã que lhes desse o Japim e desta vez o Deus os atendeu. Obrigado, obrigado. Reconheço que com esse meu canto maravilhoso foi uma moleza. Agora preciso encontrar um bom lugar para morar nesta floresta. Não sei porquê, estou com a impressão que não vou gostar de tê-lo como vizinho. Eu estou sentindo a mesma coisa. Ah, meu Deus! Como assim, Dona Preguiça? Os outros pássaros não gostavam do Japim? Não era bem isso. É que o Japim ficou muito orgulhoso. Passou a se julgar o dono da floresta e debochar do canto dos outros pássaros. Ih, eu acho que os outros pássaros não devem ter gostado disso. Não, eu geralmente canto depois de comer. Cada fruta tem um sabor diferente. Biquê! Biquê! Jamais piquei uma fruta assim. Mas que ridículo. Bem, eu só canto quando chove. Sabe, quando chove eu me animo e vou pra muito longe só pra ter o prazer, uou, uou. Mas o que é isso? Bom, eu não tenho nenhum motivo especial para cantar. Eu canto por tudo. Quando estou triste ou alegre, eu canto. Primeiro eu bato as asinhas e levanto o voo, procurando um galho ideal. Ai, gente, para, para. Assim eu não aguento. Acho que foi por isso que os índios adoeceram. Qual é o próximo problema que deve ser resolvido? Ah, o problema é aquele sujo, aquele pássaro. Deixa eu mandar lá pra terra. Ordem, ordem! Silêncio! Um pássaro fala representando todos. O Japim está passando dos limites. Depois de ter cumprido a missão que destes pra ele, começou a zombar do canto de todos os outros pássaros da floresta. Cadê o Japim? Ele veio para que pelo menos se defenda destas acusações? Tô aqui, chefe. Chefe? Japim? Quer dizer, senhor? O que tens a dizer em tua defesa?
que esse pessoal canta muito, mas muito mal. Eu só tô sendo sincero. Silêncio! Japim, ouve bem o que vou te dizer. Respeite os outros pássaros, porque se houver outra reclamação igual contra ti... Tá bom, tá bom. Ô, bando. Japim! Ê, Japim, qual é o teu problema, hein? Não, não, porque se é pra brigar, vai ter briga agora. É verdade, é. Calma, passarada, calma. O que foi que a gente te fez? O que foi que a gente te fez? É, nós já tentamos de tudo, até uma solução pacífica. É. Mas tu não queres acordo? É mesmo. Olha, essa floresta é grande. Encontre outro lugar pra cantar por Tupã, gente. Tu não acreditas que a gente faça outra queixa, não é? Não tens medo do Tupã. Ah, podem ir fazer queixa. Depois eu canto no ouvido dele e fica tudo bem. Não, Japim! Chega! Ah, o senhor estava aí, é? Eu te avisei, não foi? De hoje em diante, perderás o teu canto. Só poderás imitar o canto dos outros pássaros. Além disso, todos hão de te perseguir. Ei, gente, que caras são essas? Nossa, minha voz tá horrível. Vamos te perseguir, Japim. Ordens do Tupã. É, ordens do Tupã. Calma, calma. Nós vamos te perseguir só um pouquinho. É. O Japim passou a ser atacado pelas outras aves, que lhe destruíram tudo. Desde então, teve que aproveitar ninhos abandonados. E mesmo assim, ainda precisava de ajuda. Formigas! Formigas, me ajudem! Ixi! Sai fora! Sai, Japim! Tá pensando que eu sou lesa, né? Não! Quem poderia me ajudar? Ah, quem? Ah, as vespas! Ah, minhas amigas! Não sei mais a quem recorrer! Me ajudem, me ajudem! Oh, Japim! Pisaste na bola! Ah, eu sei! Mas eu já fui punido! Olha só essa voz horrível que me deram! Além do mais, eu tenho filhotes pra criar. Me ajudem, vai. Tá bem. Pode construir teu ninho perto de nossas casas. Coitado daquele que resolver destruí-los. Nós os pegaremos com nossas ferroadas. Ah, valeu, gente. Vespas são vizinhas do Japim. Ele perdeu seu canto, mas pôde criar seus filhos. É, e eu descobri o quanto as vespas são amigas dele. É, e vai te meter com elas de novo, vai. Eu não. Daqui pra frente eu vou passar longe dos ninhos de Japim. Será que eu já posso ir embora? Eu acho que sim, preguinho. Bom, eu pelo menos eu não estou ouvindo mais nada. Acho que elas já foram. A senhora não podia me levar em casa? Eu, preguinho. Até chegar lá, as vespas iam me atacar pra valer. Ah, é verdade. Então o que é que eu faço? Eu já sei. Pensa em alguma coisa que te faça correr muito e vai. Mas pensar em quê? Que barulho foi esse? Será que as vespas estão voltando? Ah, não, dona Preguiça. É a minha barriga roncando de fome. Vão correndo pras minhas bananas. Preguinho. Mas eu volto. Bye.
galera! Gostaram do vídeo? Ah, matei a saudade também! Quer ver mais um? Só que antes, se inscreva no canal e ative as notificações, porque qualquer vídeo a mais, a gente notifica e fala com você! Quer ver mais um? Esse aqui do lado, ó! Apertou? Então, vai vendo, porque eu vou, mas eu volto!